Fala galera, beleza? Meu nome é Flay, esse aqui foi, o pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, é o seguinte, cara. Começa agora mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. E hoje eu quero fazer um papo com vocês a respeito do Fortnite Mobile no Android, beleza? Porque a Epic Games, criadora do Fortnite, sempre anunciou sobre o jogo na versão Android. Eu quero fazer um papo com vocês sobre isso. Então, se tu tá gostando de Fortnite aqui no canal, não se esquece, velho. Se inscreve no canal e também deixa o teu like, porque vai ajudar pra caramba, beleza? Então, bora lá, velho. Se prepara, cara, porque hoje eu vou estar tá caindo aqui. No Parque Agradável, e logo após isso, a gente vai bater um papo a respeito do Fortnite Mobile no Android, tá bom? Mas antes de poder falar isso com vocês, eu quero limpar a cidade pra poder falar com mais segurança, porque eu tenho que me concentrar no jogo pra poder vencer isso, tá certo? Eu imagino que vai cair uma galera aqui comigo e eu só preciso, velho, de uma 12 e um colete. Na verdade, aqui no Parque Agradável, até uma M4: eita, mo... eita, ai tu se ferrou, parça, na moral, mano. Na moral, mano, aí é azar demais da conta, velho. Na, na moral, na moral. O cara realmente não viu que eu tava chegando e que eu tava atrás dele com uma pistola, tá bom? Isso foi meio vacilo da tua parte, velho. Ele devia simplesmente ter metido o pé. Que garoto brabo! Que rapaz ligeirinho! Tá bom então, velho. Eu já vou voltar pra te matar, tá? Isso não vai ficar barato. Porra, mano, caramba, velho! Aí ah, eu vi vantagem, escudinho, isso é perfeito, na verdade. E eu já tenho aqui, velho, duas armas boas pra caramba. Então a única coisa que eu tenho que fazer é matar o garoto agora com um tiro de pump. Valeu, brother! Caramba, meu jogo tá muito lagado. Eu não sei se vocês estão percebendo, mas meu jogo tá lagado pra caramba. Eu realmente espero que isso não atrapalhe. Calma aí. Uma dessas Eita! Ah, eu adoro desertigo artigos, mas eu não vou pegar, tá? Mesmo gostando pra caramba dela. Porque nessa altura do campeonato eu prefiro a granada de impulso. Olha, lá na frente tem um rapaz, velho. Oscar os caras tentando bravamente ali na frente. O que, que é isso? O mais triste é que o cara não me viu. Por que, que eu falo que isso é triste? Porque, tipo, ele vai tomar uma ele ligada na cara. É que o jogo tá lagado, não sei se vocês estão percebendo. Falei, meu queridão! O cara tinha meu parceiro! O rapaz tava bom mesmo, hein? Diz. Cara, aí sim, hein! Pera aí, edita isso. Beleza. Cara, eu tô muito lagado. Me desculpem por isso. Eu realmente não sei o motivo desse lag. E na boa, eu não tô afim de quitar e começar um jogo novo. Beleza? Mesmo lagado, eu vou tentar dar um jeito de ganhar isso aqui. Mas eu espero que não fique ruim pra vocês assistirem o vídeo. Olha só, infelizmente a gente só matou três pessoas, eu tô achando que eu já dei conta de ir pra cidade. Será que eu peguei todos os escudinhos, velho? Não faz sentido! Era pra ter mais algum escudo por lá, mas anyway. Tá bom? Eu acho que eu peguei todos. Se bobear, vai ter mais gente na cidade, eu espero que sim. E por incrível que pareça, a gente tá aqui com três Magic kits velho. Isso é coisa pra caramba. O que, que é isso, meu parceiro? Eu vou dar uma petelecada nele? O cara não sabe nem... O cara não sabe nem o que tá fazendo, tá bom? Valeu, meu queridão. Beleza, beleza, beleza. Agora a gente faz isso aqui e constrói aqui em cima. Maravilha, eu, mano, por favor, internet colabora, gente. Colabora, por favor. Não trava, não trava, eu nunca te pedi nada. Já matamos quatro pessoas, a gente tá mandando bem. Mas eu tô comprando de conexão absurdo Mas, sei lá, eu vou torcer pra parar Tá bom? Agora, velho, vamos bater um papo aqui sobre Fortnite Mobile Que é o tema que vocês tanto querem saber Tá bom? O que que acontece? A Epic Games, basicamente, revelou Que o jogo vai lançar esse ano, exatamente Mais especificamente, até setembro De acordo com eles, o jogo vai lançar Entre o período de junho e setembro Mas, como a gente sabe que sempre atrasa Vamos tentar contar aí entre agosto e setembro, beleza? Eu acho muito difícil ele já lançar agora entre junho e julho. Mas a gente não pode descartar a chance. Eu só acho muito difícil acontecer, tá certo? O que, que acontece? Qual que é o problema do Fortnite Mobile que eu já falei 500 vezes pra vocês aqui no canal? Fortnite é um jogo complexo demais para se jogar no celular. Basicamente isso. O jogo tem muito botão e os gráficos do celular são absurdamente altos. Então acaba sendo muito complicado para a maioria das pessoas rodar o jogo no celular, beleza? Mano, esse cara. Olha o rapaz ali, velho. O cara, tipo assim, ele realmente não me viu. Pera aí. Valeu, meu parça. Tipo, me desculpa, tá? Eu sei que isso foi bem chato. Mas tá, mostra é tipo, que ele é cego? Não dava pra me escutar da distância que eu tava. E o rapaz ele não olha pra trás, isso é meio arriscado. Então olhem para trás, é, é importante mesmo. Tá certo? E voltando a falar sobre o Fortnite Mobile, como eu falei, o jogo é pesado pra caramba. Contudo, ele foi bem otimizado das versões passadas. Eu tava jogando ele, é. anteontem, se eu não me engano. E eles melhoraram demais a otimização do jogo. É, é sério, o jogo tá muito mais leve do que tava antes. Muito mais leve do que a primeira vez que eu trouxe Fortnite aqui pro canal, Fortnite Mobile. Beleza? Mas mesmo assim, vai ser muito complicado para a maioria das pessoas rodarem o jogo, mesmo ele liberando pro Android. Tá bom? Ou seja, se tu não tem um aparelho top de linha para Android, tu não vai rodar Fortnite E mesmo que rode Como eu falei pra vocês, o jogo Ele não é prático pra se jogar no celular, como por exemplo Um Free Fire da vida Ó, Será que eu esse tiro, velho? Não acertei, né? Eu sou muito ruim nesse jogo, pelo amor de Deus Esse é o momento que o cara só constrói eu tô meio... é, é aí que tá a graça, tá ligado? O cara vai fazer a zebazinha porque ele sabe que eu vou ruxar É o tal do Zebazinha, né, mano? Valeu, brother. Joga muito, hein? É o tal do Zebazinha, né, velho? O Zebazinha sempre surpreendendo todo mundo. Não botou trap? Não botou trap, maravilha. O gajo tá chegando. Infelizmente, eu vou tomar um pouquinho de dano, mas eu não acho que isso vai ser um problema, beleza? E sobre essa pegada do Fortnite Mobile ser muito complicado de jogar, eu não acho que existe uma solução para isso. Por quê? Porque o mesmo jogo que a gente joga no PC é o jogo que a galera vai ter no celular. Então, no PC, o, o Fortnite em si já é muito complicado, tá bom? Não é fácil aprender a jogar Fortnite no PC. O jogo é difícil, é sério, é difícil pra caramba. E eu não vejo nenhuma forma da Epic facilitar o jogo pro celular, mantendo, obviamente, ele completo. O mesmo jogo que a gente joga no computador. Calma e normalmente sempre tem uma galera na cratera empoeirada Mas por enquanto eu não me tô... ei tem o cara lá na frente velho Mano, se eu acertasse tiro eu sou o melhor jogador do mundo de Fortnite É óbvio que eu não acertei esse tiro, né velho É óbvio que eu não acertei esse tiro, tipo, eu botei muito pra frente Eu vou trazer pro canal logo logo uma gameplay de Fortnite Mobile E eu vou explicar pra vocês o porquê que o jogo é complicado Ô oh, velho, por que que tá construindo uma base? Na moral, qual que é a necessidade do cara construir uma base lá embaixo? E também comenta aí embaixo, eu quero saber a opinião de vocês sobre o que vocês acham sobre o assunto. Mano, se esse cara der a cara, ele tá morto. Eu vou ruxar nesse cara, velho. Ui! Esse cara tá me tirando, parça. Perdeu o escudinho, velho? Perdeu o escudinho, camarada. Eita, eita, tu perdeu todo o escudo, velho. Que situação desagradável! Na moral mesmo. Que situação desagradável perder todo o escudinho, né, meu parceiro? Olha só, eu acho que não tem mais ninguém por aqui. E agora sim eu acho que eu posso correr lá pra safe zone e eu espero não tomar dano pra ser. Ai, ferrou, velho. Eu vou tomar dano. Na verdade, se eu pegar o cristalzinho, eu acho que eu vou ser de boa. Eu acho que eu chego lá a tempo. Tá bom? Então agora a única coisa que a gente pode fazer é esperar o jogo vir para android pra todo mundo poder tirar suas próprias conclusões. Porque, tipo, essa é a minha opinião. Eu acho o jogo difícil pra celular, mas pode ser que você pense diferente. Porque a minha opinião não é uma verdade. Eu simplesmente tô dando a minha opinião sobre o que eu acho do assunto, beleza? Mas você não é obrigado a concordar. Talvez você mande bem no, no jogo. Eita, mano, aí tá me zoando, né, velho? Ah, não, velho. Aí tu tá de sacanagem com a minha cara. Vocês estão vendo como o jogo tá lagado? Como eu tô demorando pra matar as pessoas? Corre, Flex Power, corre, Flex Power, corre, Flex Power. Se bobear, eu não vou tomar muito dano, graças ao cristalzinho. Essa vai ser de longe a nossa salvação, velho. Sem sombras de dúvidas, essa vai ser a nossa salvação para não se ferrar nesse jogo. Na moral! Muito obrigado, Cristalzinho, por existir! O mapa fechou lá na via do varejo. E lá com certeza a gente vai encontrar alguém. Eu ainda tô admirado como eu não morri ainda, porque o meu jogo, como eu falei pra vocês, tá extremamente lagado isso é extremamente visível. Quando eu mato alguém, porque o cara demora pra cair. Tipo, eu mato e ele leva alguns segundos pra cair no chão. A única justificativa pra isso é o lag. Beleza? Hello, hello, moradores da via do barulho. Alguém não escuta? E comparando o Fortnite com, por exemplo, o Free Fire. Quem que tá tirando de mim, velho? Na moral, quem que... Ah, o cara lá embaixo. Beleza. Vocês estão vendo, rapaz? Comparando o Fortnite com o Free Fire, o que que acontece? O motivo do Free Fire fazer tanto sucesso no Brasil é, é muito simples. Primeiro... O jogo é extremamente leve e qualquer celular consegue rodar diferente de Fortnite. Fortnite, mesmo otimizado, ele continua pesado, beleza? Em quem esse cara tá atirando, velho? Na moral, em quem o senhor tá atirando, velho? Me conta aí que eu vou te matar. E é muito mais fácil aprender a jogar Free Fire do que Fortnite, porque o jogo é muito mais otimizado pra versão mobile, beleza? Vai morrer os dois, cara. Agora a gente vai matar os dois aqui, ó. Valeu meu queridão. Os caras estavam um bonado, velho, bonado. Mano, a bateria do meu fone de ouvido tá quase acabando. Eu, eu espero que não acabe no meio da partida. Eu tenho que pegar o cavinho urgentemente, mas eu não sei onde ele tá. Caramba, que bodega. Quantos por cento? Eu tô achando que meu fone de ouvido tem o quê? 1% ou 2% de bateria. A gente tem pouquíssimo tempo para fazer esse jogo Antes que a bateria do meu fone acabe, tá bom? Porque se acabar, velho, o, o jogo tá perdido Eu só falo isso pra ti, eu, eu, eu tô extremamente ferrado Visivelmente tem um cara ali na frente Ali naquela construção Por que motivo o cara construiu Uma parede de ferro dentro da casa? Isso é esquisito, velho Foi mesmo esse tiro? Caiu na trap, vou, brother. Caiu na trap, campeão. Caiu na trap. Que situação desagradável, hein? Mano, o pior é que o cara caiu na trap, velho. Eu, eu não acredito que isso funcionou. Sem zoeira, eu realmente não acredito que eu consegui arrancar um dano do cara com a trap. Na moral, isso não faz o menor sentido. Beleza, deixa eu pegar isso aqui agora. Pega isso aqui, maravilha. Na verdade, quantos escudinhos de 50 tem? Ai, calma aí então, velho. Eu vou manter desse jeito. Porque eu acho que a gente vai conseguir levar melhor nessa partida. Na moral, essa trap, na moral, velho, salvou demais o jogo. Sem zoeira. Eu realmente não faço a menor ideia de a galera estar tá escondida. Na verdade, agora eu faço, o cara está em cima daquela base. E a gente já matou 11 pessoas. Isso é coisa pra caramba, levando em conta que tem mais 7 vivos. E levando em conta que também essa é a minha primeira partida do dia. Eu nem aqueci pra gravar esse vídeo, olha que engraçado. Normalmente isso não acontece. Ainda mais jogando lagadaço. Eu realmente não faço a menor ideia aonde que o povo tá mocado e por isso eu vou subir esse morro. Porque eu tenho quase certeza que tem um cara nessa base aqui, ó. E se realmente tem um cara, ai, aí tá me zoando, velho. Olha onde o cara tá mocado. Ah, pelo menos o cara, ah, vai morrer, velho. Morreu, moça. Isso que dá roubar meu kill, tá bom? Eu não sou uma pessoa vingativa, mas eu odeio quando alguém rouba o meu kill que eu levar o foguetão, gente? O que, que vocês acham? Eu vou levar o foguetão no lugar da... do escudinho de 25. Mano, meu jogo tá muito lagado, velho. Na moral, o que, que é isso? Olha onde o cara tá enfiado. Ô, Na... tu... oh, velho, tu tá maluco, mano? Por que, que o cara tá. Por que que motivo aquele cara tava enfiado ali? Eu, eu realmente não entendi. Valeu aí campeão, só tem mais uma pessoa viva e eu não faço a menor ideia aonde que o cara tá escondido E eu espero que eu não morra velho, eu realmente espero que eu não morra pra ele porque eu tô lagado pra caramba Hello, hello meu brother, onde que você tá escondido? Ah, aí achei o garoto Olha que garoto ligeirinho O cara é brabo mesmo hein Construiu uma base cabulosa Eu vou continuar fogueteando ele. Porque, pelo que eu tô vendo, ele tá meio desesperado. Eu tenho mais armadilha, velho? Pra ser bem honesto, eu não entendi qual foi a dele ainda. Ô, parça, tá perdido, mano? Tá perdido, velho? Na moral, cara, tá perdido. Aí. eu vou matar ele na magia. Calma aí, calma aí. Eu queria matar na armadilha, velho. Quer ver? Ele vai querer armadilha? Vai querer armadilha? Eu vou matar esse cara na armadilha. Mano. Mano, mano, tu tá me tirando, né, velho? Tá, eu, eu queria matar ele na armadilha, mas eu não tava conseguindo. Porque eu tava sem vida, tá bom? Mas o cara tava muito perdidaço, sem brincadeira. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Infelizmente, eu não matei o cara na armadilha. Porque, não vou mentir pra ti, eu fiquei com um pouco de medo do cara acabar me matando com tiro de 12, porque isso acontece muitas vezes e eu não queria arriscar. Mas, paciência, o cara tava perdidaço, a gente conseguiu mais esse jogo. Então, se você gostou, deixa o like aqui embaixo. Tamo junto, abraço, flakes e fui, tchau, tchau!